este velho e fraco leão não conseguia ficar de pé com suas próprias pernas trêmulas. A morte é uma lei natural. Mas o que pode matar um leão? Ou um poderoso leopardo? Se você está curioso, não tire os olhos da tela e veja. Momentos emocionantes, enquanto os animais vivem seus últimos momentos. A última vez do leão. Sempre vemos leões com uma aparência extremamente majestosa, mas nos últimos momentos de sua vida, nem todos são assim. A leoa procurou seu companheiro depois que ele perdeu a luta contra o bando muito grande. Ele foi muito corajoso e não desistiu. Os remanescentes deixados após a guerra eram brutais. O leão estava cego de um olho e completamente exausto, parecia lamentavelmente fraco. Em seu auge, este leão tinha uma aparência poderosa e majestosa, com músculos enormes e um rugido alto que poderia fazer tremer os herbívoros ao redor. Mas agora não tem mais força para agir. Caiu. Relâmpagos trovejavam no céu. O pôr do sol emitia uma aura quente, e podíamos ver a tristeza nos olhos da leoa. Todos criam uma cena magnífica e trágica, ao mesmo tempo que despacham o rei da floresta no seu último momento de vida. O leão viveu uma vida respeitável. Os leões derrotados geralmente morrem devido aos ferimentos. Mas, se não morrerem, estes pobres seres são expulsos do bando e deixados a vagar sozinhos. Este velho e frágil leão não conseguia ficar de pé com suas pernas trêmulas. Seu corpo era apenas pele e ossos. Fazia muito tempo que não tinha uma refeição saudável. O leão respirava pesadamente, seu peito arfava fracamente e seus olhos escureciam aos poucos. No final de seu último respiro, se foi para sempre. Uma morte solitária e silenciosa. Embora que saibamos que a morte é uma lei inevitável da natureza, nem todos os últimos momentos da vida de um animal são transcorridos com tanta delicadeza e calma. Veja o que acontece com presas infelizes como gazelas e você entenderá do que estou falando. A última vez da gazela. Seu coração irá partir quando testemunhar cães selvagens atacando freneticamente uma gazela grávida. É um crime inaceitável. O predador está determinado a matar as duas vidas ao mesmo tempo. Eles mordem loucamente, sem piedade. Muitas dores intestinais. O feto desapareceu sem deixar vestígios. A angústia de uma mãe que não pode proteger seu filho em seu ventre. A gazela lutou violentamente, em vão. Podemos sentir a ira da gazela. É uma cena muito cruel e comovente. A última vez do Duiker. Um Duiker clama por ajuda nos últimos momentos de sua vida, enquanto o guepardo faz a matança. O choro lamentável não abalou o guepardo. O predador estava muito familiarizado com isso. Os esforços do Duiker para sobreviver foram inúteis. Ele foi imobilizado pelo guepardo e mordido com força no pescoço até morrer. O guepardo não deve ser muito presunçoso sobre esta caçada. Em breve, ele pagará por seus crimes. Predadores fortes encontrarão oponentes mais perigosos. A última vez do guepardo. Desta vez o guepardo tem que enfrentar o leopardo. Ele tentou resgatar seu filhote e revidar, mas não era páreo para o leopardo. O guepardo foi perseguido pelos arbustos pelo leopardo. O filhote estava exausto e tentou ao máximo se levantar e fugir, mas estava muito ferido. O filhote olhou com expectativa e esperou que ele voltasse para salvá-lo, mas era tarde demais. O predador voltou e mordeu até a morte. A vida é muito curta às vezes. Nenhuma morte é igual à outra. O mais triste não é morrer de doença, nem morrer por ser morto por inimigo, mas morrer por descuido de um ente querido. O pequeno Gnu experimentou uma morte muito agonizante. A última vez do Gnu. O Gnu teve uma vida infeliz. Infelizmente, foi pego pelo leopardo e tentou fugir.
O que ele não esperava era que a mãe que ele amava tanto usasse diretamente seus chifres para mandá-lo para o ar. Repetidos atos de violência e crueldade deixam o pobre animal em desespero. Foi abandonado pela família. Até mesmo este leopardo fica incrédulo com a ferocidade da mãe Gnu. No entanto, o predador não perderá uma refeição assim tão fácil. O pequeno Gnu estava em completo pânico e medo quando o leopardo se aproximou. Minutos depois foi morto. Espero que o filhote vá para um mundo melhor, um mundo em que é amado e cuidado. O grande predador da savana africana foi abatido pela presa? Você acredita nisso? Conhecidos como os melhores carnívoros e caçadores extremamente habilidosos, há momentos em que o leopardo precisa ceder e aceitar a dor. A última vez do leopardo. O leopardo faminto atacou de forma imprudente um porco-espinho com incrível autodefesa. Os espinhos afiados são uma arma poderosa para derrotar o predador habilidoso. Os espinhos perfuraram a pele do leopardo. Todo o corpo do predador estava sangrando e ele teve que lutar contra fortes dores. O que você sente ao vê-lo usar seus dentes para arrancar cada espinho do corpo? Se não for tratado adequadamente, o leopardo não escapará da morte. Se você gostou do vídeo, deixe sua opinião nos comentários. Não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Leão. Raro momento em que o leão quebra a espinha. Ele está colocando toda a sua força nas patas dianteiras para se arrastar. Apenas passou por uma batalha feroz. Não se sabe se acidentalmente ou intencionalmente se perdeu no meio dos leões rivais. Um único leão mais velho ficou com raiva e atacou violentamente as costas desse leão. O leão não fica parado e sofre. Ele virou a cabeça e mordeu o olho do leão mais velho, fazendo com que o atacante desistisse. O resultado final foi que o leão teve a sorte de escapar, mas as consequências da batalha foram pesadas. Não sei como será a vida dele. Será que suas feridas serão capazes de cicatrizar? O que vai acontecer se ele se manter vivo? Dias tempestuosos o aguardam pela frente. Você está curioso para saber o que vai acontecer? O pobre leão voltou para o bando. Os leões são os animais mais sociais de todos os gatos selvagens. Ele rapidamente recebeu a ansiedade dos leões ao redor. Este animal é muito emotivo. A tristeza era evidente no rosto dos leões saudáveis. Fizeram gestos de preocupação com o leão ferido. Este leão também sente isso. Mas não quer ser um fardo para os outros leões. É forte e independente. Ele consegue ficar nos terrenos mais difíceis. Sinto pena e também admiro sua tenacidade. Ele merece amor. Momentos de partir o coração, mas sempre contém certos valores na vida. Fique conosco para mais momentos ainda mais bonitos. Este momento com certeza será tocante. Uma leoa machucou a perna. Caminhava com dificuldade pelos campos da savana. Seus filhotes seguem obedientemente. Os filhotes são delicados o suficiente para sentir a dor que suas mães estão sofrendo. Eles não querem perturbar a leoa. Eles observam silenciosamente, atentamente e ansiosamente. A mãe leoa tem muita sorte. Ela tem filhotes adoráveis e compreensivos. Este pequeno leão tem um prolapso retal. Estava estressado, pois estava constantemente tentando acompanhar o resto do bando. Qualquer condição que possa causar esforço, por exemplo, diarreia, constipação ou mesmo cistite, podem eventualmente levar à protrusão do reto pelo ânus. Animais jovens, com motilidade intestinal alterada devido às parasitas intestinais e diarreia, são particularmente suscetíveis. O tecido prolapsado é muito inchado e friável, portanto, propenso a traumas e infecções. O filhote será capaz de fazer fezes? O tecido eventualmente ficará desvitalizado e, infelizmente, o pequenino ficará muito doente e morrerá. A vida é muito curta às vezes. Vamos aprender a apreciar a vida todos os dias.
girafa. Foi de partir o coração ver uma linda girafa ferida na boca. Demorou um pouco para decidir beber água. É muito ruim. Ela bebe e depois cai. Não sei se tem uma gota d'água que possa passar pela garganta. Ela ainda tenta beber água. Finalmente, parou. Virou as costas para a tela da câmera. Um pouco triste, um pouco desesperada. Espero que alguém venha e a ajude. A girafa tem um pescoço muito torto, embora não esteja quebrado. Normalmente, os machos não têm tufos de cabelo nos chifres, apenas as fêmeas. Isso ocorre porque ele lutou com um leão. Com certeza terá dificuldades com esse pescoço machucado. Este hipopótamo foi gravemente ferido pelo ataque frenético da hiena. Ele rolou e se contorceu de dor. Foi surpreendente ver uma das criaturas mais agressivas do mundo e muitas vezes considerada um dos animais mais perigosos da África, sendo obediente ao bando de hienas. Cervo. A ferida em suas costas era profunda e grande demais para um animal tão gentil como o cervo. É incrível como este pobre animal ainda pode se mover com tanta firmeza e consciência. Sua vitalidade é intensa. Veado. Um pobre veado com uma perna quebrada. Deve ter escorregado nas rochas molhadas perto de Torrey Corn Creek, abaixo de High Rocks, em Pensilvânia. Quase foi arrastado pela corrente. Ele rapidamente recuperou a compostura e continuou andando. Uma boa notícia é que o veado foi resgatado. Urso. Um urso ferido estava se arrastando na estrada. Felizmente, não foi atropelado por nenhum carro. Zebra. Em Masai Mara, essa zebra escapou de um ataque de leão, mas sofreu uma terrível lesão em um dos lados. É impossível que ela sobreviva. Filmado no Parque Nacional Kruger, parece que esta mãe zebra está rejeitando o pobre filhote com uma perna quebrada. Predadores terríveis como as hienas não são imunes aos ferimentos. A perna dessa hiena foi quebrada. Ela tenta se levantar para se mover. Depois de muito esforço, conseguiu e estou muito orgulhoso dela. Se você gostou do vídeo, deixe a sua opinião aqui embaixo nos comentários. Não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Leopardo. Este leopardo foi perfurado por espinhos afiados como flechas. Houve uma caçada fracassada antes. É raro ver leopardos caçando porcos espinhos, mas não podia ignorar a presa à sua frente, porque estava com muita fome. Os porcos espinhos são grandes roedores com casacos de espinhos afiados, que os protegem contra a predação. Apesar de ser um caçador profissional, o leopardo se machucou ao tocar repetidamente nas pontas afiadas com as patas. A princípio, havia apenas pequenas feridas nas solas das patas. Então, havia as feridas maiores e mais profundas que cobriam o corpo do leopardo. Ele teve que conter a dor e usar os dentes para arrancar os espinhos. As feridas sangram e parece muito lamentável. Este leopardo deve estar arrependido de ter atacado o corpo espinho. Deve ter havido uma batalha inesperada. Este leopardo teve um pedaço de pele rasgado. A ferida era bastante profunda, mas ninguém poderia evitar. Parecia muito quieto e solitário. No entanto, ainda é um dos leopardos sortudos, quando ferido. Seria duro se o leopardo ferido encontrasse um bando de hienas agressivas.
Este leopardo ferido estava caído e sem sorte quando um clã de hienas cruzou seu caminho. E sendo oportunistas por natureza, as hienas não perderam tempo para atacar. Quando o avistamento começou, fiquei com medo, pois isso era muito perturbador e cruel. No entanto, este é o caminho da natureza. Eu estava observando como as hienas continuavam tentando morder o leopardo e eram implacáveis em antagonizá-lo. As hienas finalmente pararam. O leopardo ficou gravemente ferido. Parece muito fraco. Ele estava se contorcendo no chão e respirando com dificuldade. Leopardos vivem sozinhos em seus territórios. Nenhum leopardo apareceu para ajudá-lo. Vemos um leopardo com a perna ferida. Ele parou enquanto caminhava porque sua perna dolorida não conseguia se mover continuamente. Os leopardos são ativos principalmente de noite ao amanhecer e descansam a maior parte do dia e algumas horas de noite em arbustos, entre rochas ou em galhos de árvores. Este leopardo foi para um galho de árvore para descansar. Espero que se recupere logo.